vai. A dança do acasalamento agora. Essa cena é forte demais. Ei! Nunca mais vai ser beijado, vai aparecer na internet, troito. Não, eu que me fodo mais, ele fica lá vomitando animal. Vai lá filmar ele lá vomitando. Sai, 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 sai. Eu sou Jeff Negas, meu nome é meu amigo Léo. O que vamos fazer? Marca o ferro, vamos! Vamos pegar um pouquinho de pedaço de bolo ali, vamos pegar um pouquinho vamos de lá, vamos lá. É porque pra... É, pô. Olha aqui que estou aqui agora. Lindomar Garçom. Meu Deus, meu Deus. Olha. Vai show. Agora com o microfonezinho improvisado, né? Então, você tá gostando da festa, tá achando maneiro, legal? Com certeza, a festa aqui da Santa Marcelina é uma festa tradicional, uma festa que todos participam e gostam, porque é a festa junina, né? Onde concentra os pais, os alunos, os professores, enfim, de uma forma geral. Cada pessoa que gostam. Então, você vai vir para a Felipe Maranhão também nesse ano? Com certeza, o Tatiana estaria presente mais uma vez. Então, isso aí, nós vamos se ver, então, na festa aqui. Muito beleza? Quero deixar um abraço aí para meu grande amigo Metal, para a mãezona aí da Baby, para o seu Francisco que pintou. E deixar um abraço também aí pro filho do Metal, que tá aqui. Novamente Metal. Metalzinho. E deixar um abraço para toda a família do Estudantil aqui, do nosso município de Cândido de Jumareira e Porto Velho, principalmente aqui da Santa Catarina, nova aqui dentro da Santa Catarina. Eu queria que você pedisse, falasse assim, do Neos Boys. Você fala? Oh! Oh! Eu estou fazendo loucura aqui com o garçom, você é louco mesmo. Qual é o seu nome? Do Neos Boys. The Mega Art Boys. É isso? Fala que tá fazendo, vou usar. Olá! Eu sou o Jeff Nega de vocês assistindo o Nega de Boys! Uhul! Eu sou a Lambolinha, porra! E eu vou ser depilado na coxa, com cera fria. Vai ser ET só. Besides the fame, you can see what may be in the shop.
Eu não peguei direito não, tu pegou? Eu peguei. Você não pode fazer dois, porque o primeiro foi o Reggae Night. Reggae Night. Reggae Night. Vai. We come together when the feeling right. Reggae Night. And we'll be jamming till the morning light. Vocês não vão fazer pontuação, vão se fuder! É sempre o Zarabatana 2, The Vegance! Era pra você viver só com o Douglas, não comigo, porra! Como vocês sabem, a primeira pessoa a tomar no cu nesse quadro foi eu! Foi eu! Eu tiro o Zarabatana na barriga. Pra você ter uma ideia do que eu posso fazer com essa arma, olha lá em cima. Meu Deus! Eu quero nem ver isso aí! Caralho! Não tem como! Caralho! É! Mas não fica, velho! Ah, é? Agora pulou com você! Não! Fica! Vai me machucar, mano! Ah! Isso! Ai! Eu fiz 25 pontos! Bota! Cherry master choking me in a Knoxville head. Oh, eu fico chateado, cara. Só queria ter visto. Sometimes I wish I could walk away. Não sei tirar nada, não. Sometimes I don't know if I'll make it through. Well, you know I'm gonna do it anyway. Parece não, parece que tem uns 9 e 8. Got a chance to build in a hotel for shelter.